olhos. Letícia, hoje Ensaios da Anitta, o que, que você tá achando? Sensacional, nunca tinha ido, mas assim, eu acompanhei do Rio de Janeiro, aqui em São Paulo tá maravilhoso. Então assim, dá pra curtir, aproveitar muito, tá muito bom mesmo. O legal é que assim, os ensaios da Anitta é o start aí já pro carnaval, né? Vou dizer assim, já tava preparada pro carnaval, tá ansiosa? Sim, depois desse show, mais ainda, né? Mais preparada, então um show maravilhoso, então já tô naquele clima, é o grito de carnaval mesmo. Que legal, e olha só, tem a Anitta no palco, daqui a pouco vai ter Dilsinho, tem Léo Santana e também Gustavo Mioto. Além da Anitta, quem você tá esperando aí também pra que entre no palco daqui a pouco? Ah, o Léo Santana, né? Nossa senhora, é uma atração depois da Anitta mais esperada, né? Não tem nem o que falar, aquele cara maravilhoso. Legal, agora aproveitar, Letícia, manda um beijo pra todo mundo que tá assistindo você aqui pela TVA. Beijo, pessoal. Vamos aproveitar o carnaval, que é isso mesmo. Explosion.